Aqui, ó. Cachoeira dos Milagres. Chegando aqui tem várias cachoeiras menores. Isso aí, ó. Coisa linda. Vou pegar o santuário pra lá. Bora, família Carvalho. Tô dando por aí. Vem com a gente. Brava, hein? Parada, tranquilinho. Aí, ó. Filhazinha de pedra gostosa. Água geladinha. Aí, querido. Vambora. Segue a trilha. Coisa linda.